Atenção, partida para o sétimo par do programa. Chonada e Flica saem brigando. Chonada foi para a dianteira, Flica corre no segundo lugar. Hora H aberta já, a favorita vai em terceiro, em quarto corre lá pelo lado de fora, Deliane, em quinto, Quinta Avenida, depois História, Energia Secreta, Dobrinca, agora o trem é mais vivo, Chonada tem vantagem, Hora H tomou a segunda, Flica terceira, em quarto corre Deliane, Quinta Avenida em quinto, brigando pelo quarto lugar, depois História, Energia Secreta, Dobrinca não fez a curva, fica longe, e a ponta é de Chonada, enquanto isso Hora H vai em segundo, Flica terceiro, contornam a última curva, e já entram pela reta final, e Chonada é a ponteira. Enquanto isso, a Hora H vai no segundo lugar, Flica lá por dentro, corre no terceiro lugar, cruzaram os 200 metros finais, e a ponta é de Chonada. Enquanto isso, a Hora H avança pelo lado de fora, a Flica ficou encerrada lá por dentro, Quinta Avenida melhora pelo lado de fora também, cruzaram os 200, Quinta Avenida arranca duro aqui pelo lado de fora, e vai dominando a carreira, veio para a ponta, Quinta Avenida, a Hora H vai no segundo lugar, Flica lá por dentro, tomou a terceira, cruz na faixa final. Está aí o resultado do pare de número 7. Vitória de Quinta Avenida. Em segundo chega a Hora H. E a tal da Flica não correu, hein? Na próxima passa o recibo na parceira. Vamos ao Jair Bala. Muito bem, Casella. Aí a vitória da Quinta Avenida voltou bem burilada pelo Ivan Jerônimo. Ela que havia estreado em dezembro naquele páreo de 800 metros em pista de grama. Naquela ocasião havia entrado quarto em 5.